presidente da República, Jair Bolsonaro, esteve hoje em Juiz de Fora, na Zona da Mata. Ele visitou a cidade pela primeira vez desde o atentado em 2018. Bolsonaro desembarcou no aeroporto da Serrinha, na Cidade Alta, por volta de 9 horas da manhã. Um esquema de segurança foi montado para receber a população. Ele estava junto de uma comitiva, acompanhado pelo senador Carlos Viana, os ministros Marcelo Queiroga e Augusto Heleno e deputados. Ainda no aeroporto, ele recebeu o título de cidadão honorário de Juiz de Fora, entregue pelo deputado federal Charles Evangelista e a deputada estadual delegada Sheila, homenagem de autoria dos políticos quando eram vereadores do município. O presidente cumprimentou os apoiadores e, em seguida, de moto, desceu pelas ruas de Juiz de Fora, em uma motocicleta, passando pelo centro da cidade e terminou na garganta do Dilermando. O chefe de Estado seguiu para um evento religioso em uma igreja evangélica. Durante a passagem por Juiz de Fora, o presidente Jair Bolsonaro fez questão de visitar a Santa Casa de Misericórdia, local onde foi operado após sofrer o atentado em 2018. Antes da solenidade, apoiadores esperavam o parlamentar, que chegou por volta de 1 hora da tarde. No encontro, o presidente da Santa Casa, o médico Renato Loures, iniciou um discurso lembrando o momento econômico e difícil que o hospital passa. Em seguida, médicos responsáveis por operar Bolsonaro entregaram uma foto emoldurada da equipe como homenagem. O presidente disse que é uma emoção retornar à unidade hospitalar e lembrou também do atentado sofrido durante a campanha presidencial na cidade. Pelo que eu sei, né, a minha memória não me traz recordações aqui dentro, que eu já cheguei praticamente desfalecido. E eu me lembro que acordei entrando num avião UTI aqui no aeroporto. E vocês, pelas mãos de vocês, a minha vida foi salva. Segundo o chefe de Estado, a sobrevivência ao atentado não foi sorte. Os relatos do ocorrido, por alguns de vocês, que eu já conversei, é que dificilmente alguém sobrevive com uma facada igual àquela. Não foi sorte. No meu entender, foi a mão de Deus e as mãos de vocês que trabalharam naquele dia. O atendimento recebido na Santa Casa foi, de fato, o tema da breve fala do presidente, que chegou a ficar emocionado. O que eu mais pedia durante o período que eu acordei é que a minha filha de 7 anos, não ficasse órfã. Bolsonaro também voltou a questionar a investigação da Polícia Federal e as motivações de Adélio Bispo de Oliveira, autor da facada. Mas, segundo o inquérito da Polícia Federal, concluiu que em 2020 o autor agiu sozinho. Sobre a situação dos hospitais como as Santas Casas, Bolsonaro pontuou que está fazendo o possível. O que nós fizemos de possível para as Santas Casas? Você deve se lembrar, os juros da Caixa Econômica estavam na casa dos 20%. Passou para 10, melhorou bastante. Sabemos do trabalho que os senhores exercem na ponta da linha. O grosso do atendimento passa pelas Santas Casas. E nós temos a obrigação, que você sabe disso melhor do que eu, de buscar atendê-los. E buscamos, né, da melhor maneira possível, fazer justiça, caro, para com os senhores. O presidente Jair Bolsonaro finalizou a sua participação comentando sobre a proposta de emenda à Constituição do piso da enfermagem, aprovada na Câmara dos Deputados em 2 turnos, na última quarta-feira. O projeto ainda não chegou na minha mesa, o projeto de lei, a PEC foi promulgada desde ontem, e a gente vai ter 15 dias para decidir a questão do piso dos enfermeiros, parteiros, etc., pelo Brasil. A orientação vem do Queiroga no tocante a isso daí. E ele vai me orientar o que eu devo fazer nesse projeto. A tendência é sancionar isso, não é, Queiroga? Então, tudo tem consequência, para um lado ou para o outro. Vamos fazer aqui o que for melhor da nossa parte.